Olá e bem-vindo a mais um episódio em nosso canal. Chegando em Torres, vimos neste hotel que parecia bom. Mas logo percebemos que não havia internet e a equipe foi muito rude. Depois fomos para este hotel que tinha tudo o que precisávamos. Foi bem localizado e o quarto era muito confortável com uma bela vista. Seja bem-vindo, pessoal! Estamos aqui em Torres, Rio Grande do Sul, e vamos passear hoje e vamos ver muitas coisas legais. Começando com esse parque aqui atrás, o famoso Parque Estadual da Guarita. Vem conosco! Bora lá! Entrando no parque, havia placas com algumas informações. Para os visitantes a pé, a entrada é gratuita. Para os carros, há estacionamento a um custo de 10 reais na baixa temporada e 20 reais na alta temporada. Caminhando, você vai ver alguns degraus. São 124 para chegar até o topo, mas vale a pena com certeza. Acabamos de vir no morro e tem uma vista panorâmica da Praia Cal. E daqui muito perto fica também o famoso Mirante do Portão, que a gente vai mostrar para vocês agora. O Parque da Guarita, denominado oficialmente Parque Estadual José Ludesenberger, é o principal atrativo turístico do município de Torres. Essas formações basálticas têm origem nos eventos vulcânicos ocorridos na época da separação dos continentes africano e americano. A Praia da Cal está localizada entre o Morro do Varó e o Morro das Furnas e possui aproximadamente 800 metros de extensão. Aqui você pode ver o mar, a cidade e a Lagoa do Violão, e no outro lado tem as dunas que contrastam com o parque. Possuem paredões rochosos de basalto, que estão sendo esculpidas há milhões de anos por ação dos ventos, das chuvas e do próprio mar, que acaba criando furnas ou cavernas. Em altitude, pode chegar a 48 metros em nível do mar. A vista era realmente magnífica. Assim, percorremos as pequenas veredas do parque, admirando e gravando os detalhes desse lugar, até chegarmos ao outro lado. Chegando do outro lado, outra bela paisagem se revelou diante de nossos olhos. Aqui, podemos ver a Praia da Guarita, o filhote da Torre Sul, a Torre Sul e a Torre da Guarita, que é proibido subir. Essas torres parecem como mentira de verdade. Realmente, realmente, esse parque é lindo demais. E na verdade, essas torres são o que deu o nome nessa cidade linda. Parecem como cenas de filme no cinema, né? Sim, um cenário maravilhoso. Então, estamos saindo, estamos partindo desse parque muito lindo. E esse dia também foi ensolarado, ótimo. Demais. E vamos aproveitar a praia. Uma praia urbana, bonita e ideal para surfar. Do lado de fora, a praia era muito agradável, mas quando provamos a água, preferimos ficar nas rochas. Estamos andando aqui na Praia da Cal, que é muito boa, tá cheia de gente, né? E também tá gelada, a água tá muito fria. É verdade. E tem ondas, mas é muito boa. É muito boa, a vibe aqui é boa, tá cheia de gente aproveitando esse calor que deu nesse dia, nesses dias aqui. Tem ondas, muitas ondas.
Não tem gente surfando no momento, mas tem muitas famílias com crianças aproveitando, jogando na areia, na verdade. Temos que dizer também que aqui tem bastante barracas, tem quiosques, sim, tem restaurantes. Tem algumas pessoas que estão vendendo biquínis, outras coisas, água de coco. E é muito lindo ficar aqui nessa praia com essa vista das torres. Caminhando cerca de 10 minutos, você chega a outra praia, a Prainha. Andamos um pouquinho e chegamos na Prainha. E agora vou mostrar para vocês como parece essa linda Prainha também. Mais uma vez, vamos mostrar o lugar fazendo uma acrobacia. Uma praia de areia com grama nas laterais e com grandes rochas na maré baixa. Aqui na Prainha fica também um letreiro de torres, que é muito bom. E durante o pôr do sol tem um visual muito lindo aqui na praia, que a gente vai mostrar para vocês agora. O letreiro torres é feito de cimento cinza, fica no calçadão da Avenida Beira Mar, na Prainha, com vista para o Morro do Farol. É um ótimo local para observar o pôr do sol e relaxar. Uma cidade que é muito charmosa. E temos uma população de mais ou menos 35 mil habitantes. Caminhamos à beira-mar até chegarmos a um lugar cheio de restaurantes. Andamos um pouco e chegamos aqui na Avenida Beira-Mar, que está cheia de pessoas, restaurantes, barracas, artesanato também. Tem aqui vendedores que vendem os seus produtos. Sim. Aqui temos vários artesanatos, gente. Podem chegar aqui para comprar qualquer tipo de produto. Olha aqui. Show de bola. De que parte são vocês? Somos gregos. É mesmo? Grécia. Legal. Dá uma olhada nos trabalhos aí, ó. Os trabalhos com búzio, com, né? Uau. Choquezinho pra usar assim. Tem com pedras naturais, assim, ametista, turmalina negra. Havia inúmeras opções de comida, mas optamos por entrar em um restaurante. A comida chegou. Hora boa, gente, hora boa. Hora para comer. Temos aqui frango. Paguinho. E esse abacaxi. Abacaxi. E temos aqui uma salada muito boa. E vamos comer e aproveitar essa música muito boa. Estávamos com fome, então realmente gostei da comida. Eu também. No dia seguinte, acordamos no hotel e fomos direto para o café da manhã. Tinha muitas opções, embora não muito saudáveis. Ok, tinha alguns bem saudáveis também. Logo depois, fomos para a Lagoa do Violão, que fica localizada bem no centro da cidade e tem esse nome por causa do seu formato similar a um violão. Tem 2 km quadrados de extensão e é ponto de encontro dos adeptos de esportes náuticos e também das turmas da caminhada e pedalada. Possui uma passarela que liga os bairros do centro e a Praia da Cal, e também existe uma lenda sobre essa lagoa que vamos colocar na descrição. A ponte nos causou uma grande impressão e dela poderíamos observar peixes, tartarugas e aves aquáticas.
vamos dizer algo último, que é o Festival de Balonismo de Torres, que é o maior da América Latina e costuma acontecer em datas próximas à Páscoa. Então foi isso, gente. Foi isso. Nossa experiência aqui em Torres acaba aqui. Mas se você gostou do vídeo, deixa um like, um comentário. Fala pra gente se você gostou realmente. E se você gostou, não se esqueça de se inscrever no nosso canal para ficar ligado para os próximos episódios. Fica ligado para o próximo episódio em Floripa. Então, você gostaria que sua próxima viagem fosse nessa bela cidade?